que eu falo é, não importa o código da ação, não importa o código da empresa, não importa o que você vai comprar hoje, não importa o que você vai continuar comprando o resto da sua vida. Porque investimento em ações é 20 anos, é 25 anos, 30 anos, não é para amanhã, né? Então as pessoas pensam aí, quando eu falo isso, as pessoas ficam desanimadas. Mas eu falo, tem que falar a verdade para vocês. Não posso aqui, é, estar aqui para enganar a pessoa fala: não, você vai ficar rico em cinco, em cinco meses. Em cinco anos. Aí eu tô mentindo. Seria muito fácil, né? Muito fácil, nada é fácil. E na Bolsa de Valores, nada é fácil, né? É, tudo que pode ter ser, sido tentado de, <laughs> já foi tentado. Sim. Tudo que pode, Você pega as mentes mais brilhantes, os caras mais inteligentes, os prêmio Nobel, os caras já tentaram fazer de tudo lá e perdeu. Inclusive, tem um prêmio Nobel que quebrou na Bolsa de Valores, né? O cara que criou o método Black and Scholes, né, que é usado para opções, ele fez um fundo quantitativo quebrou na Bolsa de Valores. Pra você tem ideia. Einstein perdeu dinheiro. Newton perdeu dinheiro na Bolsa de Valores. Então, quem somos nós né, para querer acertar é, tudo né? Acertar tudo e inventar uma coisa que, é, foi, que foi feita para ser é, feita ao longo do tempo. Velha, aí eu deixo aquela velha frase do Oren Buffett. Né? Por que, que ninguém fica rico na Bolsa boa filha as pessoas ficam ricas. Né? Só que as pessoas ficam ricas depois de 20 anos, as pessoas não querem esperar o tempo <laughs> necessário. Então, essa é a questão. A questão é o tempo. Né? A questão mais importante na bolsa é o tempo. Não é, não é a escolha, não é não é a opção agora, não é o que você vai comprar hoje. É o, é o tempo que você vai ficar investindo na Bolsa de Valores com consistência, com paciência e sem desistir. Vamos para a última pergunta do chat aqui, porque depois nós vamos seguir o ping-pong. Roberta Teixeira e Taurus, professor, você acompanha? Tauros não acompanho, não. Faz bastante tempo que eu não acompanho. Agora vamos pegar então, vamos pegar aqui a do José, que também é legal, mas também é uma ação também que eu, eu particularmente, não acompanho, que a Auren. O pessoal tem falado bastante dessa da Aure 3. Aure, eu acompanho porque a Aure é a CESP, né? Sim. É a antiga CESP, que foi privatizada e, e mudou de nome. Virou Aure, eu acho não sei por que privatizou. CESP é um nome tão, né? Tão consolidado no mercado na marca. É pra ver se dá ah. sorte agora, eu acho. Não sei. Tô... <laughs> é tipo balada quando troca o nome. É... Porque o pessoal vai muito naquela balada. Aí o pessoal fala, putz, tá cansando de ir lá no, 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 no bar do João. Aí vira o bar da Maria. Ah, opa, tá diferente. Vamos é. lá agora, né? Não, porque é, a mesma, é, é a mesma empresa, porque as pessoas perguntam, é, é Saúl? Nunca ouvi falar. O que, que é isso? Fala SESP. Ah, é SESP? Ah, é hum. então, <laughs> assim, então, assim, é a SESP, né, com um nome diferente, bonitinho. É a empresa, sim, é, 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 é aquela mesma empresa, geradora, tal, é, é, resultado resiliente, agora sendo administrada de uma forma mais profissional, acredito eu. Né? É, tem anunciou dividendos bem gordos para para 2023, 2024, é, então é uma empresa que pelo preço e pelo dividendo que ela tem aí eu acho interessante e, Legal. Pelo, e por toda o histórico que ela tem, né? Empresa geradora, empresa que tem resultados sólidos, resultados. Eu gosto de setor elétrico, minha preferência principal é a transmissora e geradora. Legal. Professor, vamos para o Ping Pong, você já é de casa, já conhece bastante. Pongue. Hoje o nosso Ping Pong patrocinado aqui pelo Nubank, que apresentou ótimos resultados, aumentou a base de clientes, trouxe lucro, 80 milhões de clientes. Se Na começar América a colocar Latina. ali, imagina a grana que o Nubank não pode Quase fazer dobrou nos receita. balanços aí. O Nubank revolucionou o mercado, enfim, quem tem conta no Nubank... Deixa o joinha aí pra gente Coloca sentir a força. Coloca no aqui embaixo que a gente vai ver, professor. E Tem hoje Nubank, nosso grande no patrocinador. Carol, você apresenta o Ping Pong, professor? Vamos lá pro nosso Ping Pong. É assim, aqui a gente faz... Vocês que estão aqui, maravilhosos e maravilhosas, já sabem. É um ou outro. E aqui a gente prende as pessoas, a gente não deixa o pessoal sair porque a gente faz para vocês. Então vamos lá, Magalu ou Arezo? Magalu. Bradesco ou Itaú? Bradesco. XP ou BTG? BTG. Taesa ou Copel? Copel. Porto Seguro ou Bebê Seguridade? Bebê Seguridade. Sanepar ou Copasa? Sanepar. Fundos imobiliários ou renda fixa? Fundos imobiliários, certeza. Olha aí, tá vendo, gente? Bom, a gente faz esses ao vivo que é para vocês estarem aqui Acabou no horário. O Acabou, professor, Só porque isso. você sempre é, é legal muito o breve. O né? Você Poxa. sempre vem estudioso. O professor, ele vem aqui estudioso, vem aqui, né, André? Ah traz conhecimento, aí. traz tudo, traz a é o Instagram. Cimento. Só que esse cimento de pingue-pongue... Traz a colinha. Agora vamos pro, pro beat tênis. <laughs> professor, queria super te agradecer. A ah, gente sabe que você tem o tempo bem. corrido, vem com a Vivi, essa maravilhosa aqui, vem, vem do Rio pra ficar aqui com a gente, pra trazer conhecimento, que é algo que as pessoas precisam muito, né, professor de educação financeira, né, investir, acreditar, porque o Brasil vai voar, a gente vai voar, eu queria te agradecer o conhecimento, o tempo, tudo. Se olhar a gente que você não aguenta mais também. <laughs> Nada. Sempre que eu venho em São Paulo aqui é um prazer estar com vocês. É muito bom estar aqui. É, como eu falei, trazer essa, essa, um pouco de informação sobre a, empresas, ações, fundos imobiliários. E o um recadinho para a galera é o seguinte, que a gente falou de um monte de empresas aqui, né? A gente falou de empresas, fundos imobiliários, ações e tal. É, o que eu falo é, não importa o código da ação, não importa o código da empresa. Não Importa o que você vai comprar hoje, não importa o que você vai continuar comprando o resto da sua vida. Porque investimento em ações é 20 anos, é 25 anos, 30 anos, não é para amanhã. Né? Então as pessoas pensam aí, quando eu falo isso, as pessoas ficam desanimadas. Mas eu falo, tem que falar a verdade para vocês. Não posso aqui, é, estar aqui para enganar a pessoa falar: não, você vai ficar rico em 5 meses. Em 5 anos. Aí eu estou mentindo. Seria muito fácil, né? muito fácil nada é fácil e na bolsa de valores nada é fácil né é, tudo que pode ter ser, sido tentado de, <laughs> já foi tentado Sim. tudo que você pega as mentes mais brilhantes os caras mais inteligentes os prêmio nobel os caras já tentaram fazer de tudo lá e perdeu inclusive tem um prêmio nobel que quebrou na bolsa de valores né o cara que criou o método black and shows né que é usado para opções ele fez um fundo quantitativo quebrou na bolsa de valores. Você tem ideia? Einstein perdeu dinheiro. Newton perdeu dinheiro na bolsa de valores. Então, quem somos nós né, para querer acertar é, tudo, né? Acertar tudo e inventar uma coisa que, é, foi, que foi feita para ser é, feita ao longo do tempo. Velha, aí eu deixo aquela velha frase do Warren Buffett: né? por que, que ninguém fica rico na bolsa? Buffett? Buffett, as pessoas ficam ricas, né? Só que as pessoas ficam ricas depois de 20 anos, as pessoas não querem esperar o tempo <laughs> necessário. Então, essa é a questão: a questão é o tempo. Né? A questão mais importante na bolsa é o tempo, não é, não é a escolha, não é, não é a opção agora, não é o que você vai comprar hoje. É o, é o tempo que você vai ficar investindo na bolsa de valores com consistência, com paciência e sem desistir. Legal, professor.